Pão. Morreu! Nem fudendo. Olha isso, mano. E... passa reto. Passa reto. Passa reto. Isso, não olha pra mim. Isso. Beleza, assim que eu gosto. Bora, caralho! Você quer ver essa porra? Bora, Tupac! Ajuda o maluco que tá doente! Meu Deus. Caralho! Meu Deus. Meu Deus, onde é que eu tô? Será que eu estou em algum canto deserto por aí? Pode defusar, pra. Meu Deus, o que aconteceu? Eu não sei. Caraca, o que aconteceu? Ó, essa 12 no PC é muito ruim de segurar, mano. No PS4 ela é boa. Vai, faz uma dança sexy pra me gravar aqui, vai. No pulo de uma pulga, no salto. Que isso, mano? Todo mundo come um pulo porque eu não posso comer. Ai, nem fudendo. A inscrita da casual é muito foda, mano. Caralho, o Chico tá bravo. Caralho, Igor PMX, mano. Eu, caralho. É nóis. Salve. Tamo junto. Tem ninguém aqui na janela, não. Escada, Igor. Eu acho que tô no rapel, hein. Vou tentar. O cara me deixou cego aqui! Morreu! Mano, eu fiquei cego bem na hora, velho, que eu rushei no cara. Que merda. Tava em live antes, caiu, né? É, caiu e depois eu voltei, bugou, muita gente não recebeu de novo e... Eu tava assistindo quando eu vi tu só... Você precisa utilizar... É, mano, eu fui apertar, eu fui apertar o rec aqui pra gravar e não sei o que aconteceu, eu acho que o botão de atalho tava pra parar a transmissão. Só vi tu mandando no chat, fiz merda e não voltou mais. Mas eu voltei com a live, um tempo depois, eu acho que o YouTube não notificou todo mundo, tá ligado? Não recebi não, até agora foi conferir. É, isso. Então, muita gente não recebeu. Aí eu fiz mais umas duas horinhas, uma hora e pouco por aí. Aí eu saí fora e agora eu voltei pra gravar. YouTube ajuda pra caralho. Ah, o YouTube é foda, velho. Até desanima, velho. Verdade. Mas tamo aí, firme e forte, fazendo o que gosta. Isso aí, eu também tô tentando, mano. Não subo. 370 inscritos. Ô, louco, qual é o teu nome do canal? Trentinho. Trentinho, se eu achar eu boto na descrição aqui, beleza? Aí, galera, passa no canal dele lá quem puder, hein. Bem! Então você está aí, né? Valeu. Olá, Marilene! Ah! Ai, pô, tem Frost? Vou roubar a kill da Frost aqui, filho. Ah, porra, tomei costas. Vou lamber. Ai. Oi, tudo bem, minha querida? Mais ou menos. Caralho, matei um cara no choque. Matei outro aqui. Porra! Foda-se! Hoje não! Ah, hoje não! Errou! Socorro! Olá, Marilene! Ai! Meu Deus do céu! Meu Deus, nem fudendo! Caraca, que cash burra, velho! Alô! Eu tô ligado! Como você tá? Estava tão louco isso. Resolvi ligar pra contar que sonhei com você. Jesus Cristo. Eu só queria acreditar. Vem. Quer roubar meu kill, né, seu safado? Tô ligado. Vem, Marilene! Nossa, mano. Ué, quer roubar meu kill de novo, seu filho da puta? Aqui, ó. Botei dois pra dormir aqui nessa porra. Fudeu! Vai, filhão! Quebrou lá. O cara tá embaixo com o sled, hein? É mesmo? Tem um cara comigo aqui, socorro! Meu Deus! Tô muito encurralado!
Vem, seu filho da puta. Vem, seu pilantra. Vagabundo, pilantra. Meu Deus, me matou. Vai dar choque nele. Vai. Aí, pus. É o cara, tá miado. Vai, esse fuse, filho da puta, me matou. Tá em cima. Ele tá miado. Vai em cima. Vai. Vai, Solt. Tá com a gente, Solt? Não. Dois choques. Tá em cima, tá em cima. Ele. Dois choques, mata ele. Vai. Tu vai me matar. Caraca, velho. O cara tá emocionado, mano. Você viu que o nome dele é seu teu fã? 5 segundos pra inserção. Caraca, é deu mesmo, certo. Né, mano? Caralho, mano, teu nome faz sentido, hein? É nóis. Agora que eu vi. Que bosta. Eu tenho fã, galera. Aê, caralho. Defenda o container biológico. Tô dentro, eu nem sabia, mano. É embaixo, na garagem aqui. Toma, filha da puta! Caralho, me mataram. Mano, eu matei um cara que eu nem sabia como que eu matei, mano. Eu tava num desespero, velho. Vou lançar a dancinha aí, ó. Porra! Trouxão. É, trouxão, né? Trouxão não. Ele fala, matei o trouxão. Eita, tô sozinho no bombo. Caralho, mano, que voz poderosa. Ai, que tesão a sua voz, meu amor. Ai. Eu não resisto. Você é louco, mano. Gozei pelo cu agora. Tem alguém com a Clash lá? Tô indo, meu amor, calma, tô indo. Olá, Marilene. Ah, tá ali. Vamos ver a bugada. Olha lá. Nossa. Que? Que foi isso? Seu buceta. Nossa, que seu buceta sem querer aqui, filho. Essa aqui foi muito sem querer, mano. Tem um cara aí, Valk. Toma. O cara comigo aqui. Puxa lá que eu caí, Igor. Puxa de volta. Errou! Que isso? Que isso? Que eu fiz isso? Puta merda! 2 horas depois. Mano, eu tô besta, mano. Eu pinei o cara de uma forma. Caralho, eu sou um merda, meu irmão. É triste, mas... é a vida.